Começando mais um vídeo aqui. Hoje não vai ser uma muda de alface crespo, mas vai gravar para vocês aqui como é que começa esse meio de muda. Aí vocês acompanhem, se inscrevam no canal e deixem o like. Deixa eu mostrar pra vocês lá como que é a muda. Aqui é a estufa. Essa aqui já tá boa pra plantar. Meio seco. Ai! Já mudou, né? Isso aqui já vai plantar já. Essa aqui tá mais nova. Agora eu vou cada uns 15 dias eu sumir, 10 dias eu sumir uma remessa. Aqui já tem uma plantada. Tem colhendo. Olha o fião do Rafael da Terra. Filma aqui, amor, eu enchendo as bandejas. Olha, galera. Como é o processo de muda. Vai sanear 40 bandejas de crespo e 10 de selga. Qual marca da selga? A selga é da Feltrinha. Selga da Feltrinha. Qual que é a alface? E a alface é uma... É cristal, ó. Ó, gente, esse aqui, ó, que é a bandeja. É de isopor. Aí aqui tem 288 furinho, dá 288 muda. Que é a bandeja, que é o substrato. Você vê uma terrinha tratada. Que... Cadê o saco mostrar? Ah, essa minha dessa aqui, ó. Aqui, ó, calorinha. Calorinha. Vocês verem como é que... Ah, queria pra nós fazer trilha. Aí eu que montei ela. Vai sair um vídeo, acho, também, daqui um dia a montagem dela. Não é nada. Ó. Eu fiz toda a adaptação dela. Não tá terminado ainda. Vai terminar. Deixa o like aí. A capa. Então, gente, e esse aqui, ó, é o furador. Dá pra você ver. Deixa eu mostrar aqui, ó, o furo. Não, mas vai filmar tudo ainda. Furagem, filma eu, cara. Explicando. Aqui nós furamos assim, né? Na verdade, nós não furamos. Aí, já tá furado. Já pera, tá agora furado, não vai coisar mais. E essa aqui é essa miadeira. Tá furado. Agora eu vou filmar aqui o processo, aí vocês vão acompanhando, hein? Mostra minha moto, que eu caí ali. Ah, tô lá. Ah, esse trouxão caiu no sábado. Cachorro lá. Cachorro derrubou ele. Mostra onde ralou aí. Ah, ralou aqui, quebrou aqui. Manda deixar o like. Aí vai ficar essa moto, quem quiser comprar, depois já sabe. Manda deixar o like aí, se inscrever, pra ajudar eu arrumar a moto. Lá. Isso aqui é de roça. A bateria lá não fica. Alô, eu. Vamos filmando aqui. Matou o cachorro. Mano, fala. Ó o gordo. Ô, Rodolfo. Ô, Rodolfo. Corda, Rodolfo. Toma. Vai, filma todo o processo, gosto. Eu vou plantar muda lá agora. Uma semana pra plantar 20 bandejas. Cala a boca, cala. Aí, gente, a gente coloca água na substrato para ele hidratar e ficar. Ele engorda e dá mais volume. Senão não rende nada. Ó, gente, agora eu vou mostrar para vocês como é que se aninha com a máquina. Tô gravando já. Aqui é a máquina. Aqui, ó. A gente põe no... Vai cair em todos os lugares.
Tem 288 furos aqui, ó. Opa, cada enchida dá 288 mudas. Aí, ó. Agora que eu vou dar mais. Aqui eu ergo a trava, trava de segurança, e empurro. Aí desceu a semente. Aí eu puxo de novo e travo. Aí eu posso jogar a semente de novo. E aí tá já semeada. Agora tira essa e já tem outra embaixo esperando. Aqui ó, gente. É um processo de novo. Aqui ó, soltou, puxou. Lá, assim ó. Olha, assim, agora eu vou, ó. Meu box, eu vou. Interface. Uma que eu comprava vendia de saquinho, isso aqui é de. Aquele galãozinho ali, ó, ainda. Novo. R$180. Dá pra 35 bandejas. Isso aqui. Na sombra. Vocês também aí de casa que quiser samear também, ó, essas bandejas vende no casa de lavoura assim na sua cidade, com certeza tem uma que vende coisa para agricultura. Lá também, se vocês quiserem fazer na sua casa, aí vende sim a bandeja, substrato, tem de profundidade. Fazer na sua casa também. E a semente também, a semente eu comprei grande bastante. É que eu semeio bastante, mas tem, ela vende também de pacotinho pequeno. E semear na sua casa também. Aí vocês que fazem a sua própria horta na casa. Quem quiser, né? E aí vende de pouquinho. Né? Isso aqui eu paguei 180, vem dar para 35 bandejas. 35 bandejas, se colher boa mesmo, pareinha, você consegue umas 350 caixas, mais ou menos, porque é para dar cada bandeja desse aqui, se colher boa até o final, você consegue colher umas 10 caixas por bandeja. Talvez 11, 12. Ó, gente. Semei todas as mundas de crespo. Deu para 40 bandejas. Aí aqui, ó. Semeado já. Aí eu deixo uns 3 dias, 2 dias amontoado. Para ela brotar. Vai ficar quente para brotar. E aqui tem 10 bandejas, eu vou semear de selga. Semear essa selga aqui, seu trim. Esse aqui é o semeador dela. Aqui, ó. É o semeador dela. Esse aqui é a mesma coisa, essa minha também. Mas ela é repartida. Essa minha um lado da bandeja e põe o outro lado da bandeja. Igual o furador. Inscreva no canal e deixa o like.